Quem ousa perturbar o meu sono? Sou eu. Ok, eu vou te conceder um desejo, mas apenas um desejo. Faça seu pedido. Eu queria as skins de CS mais tops. Muito bem, basta acessar easyskins.com, tentar a sua sorte e inevitavelmente você vai ganhar. Use com sabedoria. Caralho, velho. A 3x4. Opa! Quer outra? Quer outra? Quer outra? Quer outra? Maravilha. 3x2. Te vai ganhar um eco, te vai ganhar um eco. Colete ali, ó. Não, não é colete, mas tudo bem. Ai, meu Deus, 2x2. Ai, meu Deus. Ah, cara. É o safe. Traz essa pra nós, safe. Já pegou duas kills. Safe. Corre, garoto. Ele não tá defusando. Olê! Caralho, Robson, você é muito inteligente. Ele foi buscar o kit. Que beleza.